acha, né, de mole, né? Tava sol e agora tá nublado, né? O sol foi embora. Gostando de morar na praia agora? Vai lá, Gu, pega a onda lá, vai lá. Prancha, né? Dessa, uma azul e uma amarela, né? A Jennifer não vê que ela tem medo, né? Agora esfriou, né, filha? E o Gu tá lá na prancha, né? Olha onde a Jennifer tá.